Então, no vídeo de hoje, eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de como vai ser a nossa viagem. Hoje nós estamos fazendo um tour pela Irlanda. Vamos visitar 3 lugares e aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês de cada um. E vou colocar também todas as informações aqui embaixo pra vocês, tá? Gente, nós estamos saindo do Cliffs agora e vamos para o centro de Galway. Então, chegando lá, eu mostro mais pra vocês, tá bom? Pessoal, aqui não tem estacionamento igual no Brasil, que tem em cada esquina, aqueles privados. Então, você pode deixar na rua, pagando, né? Essas são as maquininhas, normalmente, que tem, que você paga. Você pode pagar na moeda ou no cartão. É, sempre tem essas plaquinhas com o valor e o tempo que você pode ficar. E essas daqui é a mais importante, que informa de que hora você tem que pagar e qual o seu tempo limite. No caso aqui, 8h30 da manhã até as 6h30 da tarde, você tem que pagar. Agora, como já são 8 horas, a gente não vai pagar. E à tarde você só pode ficar 2 horas parado, tá? Então é bem legal vocês verificarem nas ruas e andando pelas ruas, verificar e parar o carro, que é muito mais fácil. Estamos no centro de Galway agora, vamos ir no pub e comer e depois ir embora. E esse é o nosso carrinho, gente, olha. Yeah. Dá oi, Cíntia. Aqui, pra quem quiser comprar lembrancinhas, por exemplo, esse globo de neve, 5 euros. Aí aqui a gente vai levar esse aqui que é mais baratinho mesmo, só pra lembrancinha. Que é 2,50 um copinho só pra guardar de lembrança. Aí tem várias coisinhas, tem chaveiro, olha, tem imã de geladeira que é 4 euros, boné, tem de tudo aqui, muita coisa mesmo. Dois aqui. Olha, vamos tirar uma foto aqui na frente dele. Se vocês vierem aqui, tirem uma foto em frente a esse pub que é bem famoso. Um dos pubs famosos. E esses são os valores, olha. Um pouquinho pra vocês, os sanduíches. Estamos saindo agora, vamos voltar para Dublin. Olha, gente, nós vamos passar aqui no pedágio. O valor da ida é R$1,90 e o da volta vamos ver agora. Olha, é um pedágio para ir e um para voltar, tá, gente? O primeiro é R$1,90 e o segundo é quanto aí, amigo? R$1,90 também. E olha aqui que legal como que é. Você mesmo coloca, só aceita moeda. E aí você tem que colocar o valor certinho, porque ele não dá troco. Olha, gente, é só colocar aqui as moedas. E pronto, é liberado. Ele não devolve troco, tá? Então você tem que colocar o valor certinho. Se precisar devolver troco, tem que ir em outro guichê. É, se precisar pegar o troco, tem que ir em outro guichê. Olha aqui, gente, nós fomos surpreendidos, não sabíamos que tinha mais um pedágio e tem mais um pedágio e esse é R$2,90. Ai, se cair vai ser o doce. Ué, ela tá contando. Tá contando? É, não. R$2,50, R$2,50. Aí, passou. E eu vou encerrando esse vlog por aqui. Porque já vai ficar um pouquinho escuro, né? E já é bem tarde também. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, não esquece de deixar o seu like. Se inscreva no canal. Vou deixar o nome do nosso Instagram aqui embaixo. E é isso. Dá um tchau, Cíntia. Tchau. Se inscreva no canal. Isso aí. Tchau, Eduarda. Tchau. Tchau, tchau. Se inscreva. Tchau. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.